Queridas amigas, queridos amigos, que o Senhor seja conosco e nos envolva na sua proteção. Classicamente, o termo adolescência é considerado pelos estudiosos das doutrinas comportamentais, sociológicas e também filosóficas como sendo um conceito cultural. Para a maioria dos estudiosos, a adolescência é um conceito cultural estruturado a partir de cada época, graças às quais estabelecem-se o conceito de adolescência de acordo com as necessidades específicas dos tempos, das épocas, tanto quanto da definição do ser humano, da infância e do indivíduo adulto. A adolescência, portanto, com base nessas conjecturas, passa por várias definições, de alguma forma demarcando o limite que não é absoluto para esses estudiosos e que em cada país, mesmo nos tempos atuais, no período contemporâneo, encontramos conceitos diferentes a respeito do seu período e da sua definição. No entanto, o que estabelece-se de maneira conclusiva e consensual no meio da pesquisa, da investigação e da especulação sociológica é que a adolescência está atrelado é um fenômeno cultural, psicossocial, atrelado ao fenômeno universal de caráter biológico que é chamado de puberdade. A puberdade é essa fase fisiológica do ser, onde ele desperta algumas funções, algumas características biológicas, físicas, que lhe dão naturalmente um ensaio para a futura vida adulta e que marca no seu ser um processo de ingresso, de entrada em outro período que já não podemos definir como infância, como sendo aquela fase inicial do período de exploração sensorial, lúdico, em que o pensamento mágico predomina, tão estudado por Piaget e por outros estudiosos, naturalmente marca agora uma nova fase, uma nova etapa, que deve ser examinada a partir do período da puberdade, biologicamente, para compreender aquilo que nós chamamos de adolescência. De maneira geral, podemos dizer, de acordo com base na própria Organização Mundial de Saúde, que estabelece o conceito, e em outras instituições de caráter mundial, que a adolescência é esse período da puberdade em que o indivíduo já não é mais criança e não é adulto, em que ele vivencia, portanto, a puberdade e que podemos, de maneira genérica, de modo geral, caracterizar como sendo aquela fase que se inicia aproximadamente aos 12 anos para o indivíduo do sexo feminino e aos 14 anos para a personalidade do sexo masculino, em que essas características universais da puberdade começam a aflorar, particularmente as características chamadas secundárias sexuais, em que os órgãos anexos, os órgãos responsáveis pela sexualidade, as glândulas sexuais, desabrocham as suas funções no indivíduo masculino, principalmente a função de produção do fluido seminal, que vai desembocar na produção do espermatozoide no homem e no sexo feminino, no desenvolvimento dos ossos, da bacia, para receber o feto na mulher, na gestação, portanto o ventre sendo elaborado, tanto quanto o bucho, o desenvolvimento da mama e das características ligadas à feminilidade, que de alguma forma vai desembocar em outros desdobramentos físicos, no ser masculino, o desenvolvimento da barba, do bigode e assim por diante, o desenvolvimento da fala, que ainda não é do sexo masculino, isso é do ser adulto que ainda também não é criança. Então fica uma voz
Alto escura, alto plano, claro escura. Ora, criança, ele verbaliza. Ora, ele naturalmente manifesta na sua oralidade umas características de uma voz mais de ser adulto. É essa fase de transição que demarca a adolescência. A adolescência, portanto, tem esses desdobramentos físicos que vai marcar o indivíduo em desdobramentos ainda maiores. Segundo os especialistas, desdobramentos cognitivos, uma maior consciência de si mesmo em relação aos pais, isto é, uma espécie de conscientização da sua dimensão física, material, da sua função, isto é, da sua colocação social e, portanto, se diferenciando dos pais, que é mais típico da criança ter uma ligação mais próxima, uma conexão, como sendo uma espécie de desdobramento do próprio organismo materno, segundo algumas teorias da psicanálise, tanto quanto uma abrangência da sua cognição, da sua capacidade de fazer paralelismos lógicos, psicológicos. Ele deixa, portanto, a fase mágica da infância e passa a questionar de uma maneira mais filosófica, mais lógica, mais científica, o porquê das coisas, das situações em seu entorno e, principalmente, o seu lugar no mundo. A adolescência marca esses questionamentos que passam pela cognição, mas que não ficam apenas na cognição, porque são questionamentos existenciais, que muitas vezes tipificam o jovem tendo naturalmente os seus desdobramentos afetivos e comportamentais em face da libido, da sexualidade em desenvolvimento. Ele entende, graças à própria libido, que interfere na emotividade, na afetividade, ele tende a ter uma lente, uma perspectiva de ver o mundo de maneira apaixonada, sensível em demasia, porque faz parte desse processo. Ele é muito sensível às manifestações externas de aprovação, de elogio, de aceitação, tanto quanto de crítica, de condenação, de censura, de rejeição. Porque ele é naturalmente imbuído dessa lente apaixonada, dessa lente afetiva, desse viés de ver as coisas com um apaixonamento excessivo para os padrões do indivíduo adulto. Daí os choques de gerações, os choques de idade, que acontecem principalmente no seio da família. E em face ainda desse mecanismo que poderíamos chamar de mecanismo psicossexual, ele naturalmente desenvolve e engendra os conflitos tão comuns da adolescência, a timidez, a insegurança, os complexos, a instabilidade emocional, a dificuldade de se colocar e de se ajustar no mundo, que são muito típicos dessa fase, e mais adiante os conflitos mais graves, a ansiedade mórbida, patológica, a depressão, que muitas vezes vitima o adolescente, e graças a isso também com sua sensibilidade, o entusiasmo exagerado, a busca insopitável e refreável de prazeres, e a frustração quase sempre não bem administrada, o que é um risco, porque há, diante da frustração, o mecanismo de buscar o prazer de uma forma indireta, um prazer alucinógeno através da usança de drogas. A adolescência, portanto, marca todo esse período em que os estudiosos chegam a tentar definir o nível de maturidade social, civil, ética do jovem e, portanto, as suas responsabilidades legais. Daí porque há hoje uma série de discussões em torno da maturidade do indivíduo em relação aos seus atos sociais, as suas atitudes perante a sociedade e, portanto, a responsabilidade por um crime que, porventura, ele haja praticado, ele venha a praticar, deixando, naturalmente, os estudiosos assombrados diante dessa questão tão palpitante nos tempos atuais, a chamada maioridade penal e assim por diante.
que envolve uma série de polêmicas, mas sem sombra de dúvida, não podemos negar, que ao jovem pertence uma categoria de responsabilidades não tão profundas, não tão bem elaboradas, de um modo geral, comparados com ser adulto. Independentemente da discussão de, naturalmente, antecipar a maioridade penal para o jovem, por exemplo, de 16 anos e assim por diante, não podemos negar, de acordo com esses mesmos especialistas, que, não obstante ele possa ter algum tipo de responsabilidade de consciência, não possui a mesma consciência, a mesma penetração cultural, intelectual e moral de um indivíduo adulto já elaborado depois dos seus 20 anos e mais adiante. Porque ele é impulsivo, ele age com impulsos, porque se encontra com o corpo em ebulição, a carne emboscada, ainda não totalmente amadurecida, gera nele uma espécie de efervescência, poderíamos dizer até uma espécie de irritação no sistema nervoso central, que faz com que ele questione, com que ele tente subverter as regras, porque faz parte dessa época ele querer se afirmar, ele querer se diferenciar dos seus pais, da sua parentela, daí porque ele tente a questionar as coisas, a tentar de alguma forma afirmar os seus valores, a se identificar com grupos e pessoas, rapidamente, da mesma forma que ele se identifica, ele se desidentifica, porque está numa busca. Não quer dizer que ele vai ficar fixo em um padrão ou em uma filosofia de vida, mas ele está experimentando. E é muito natural esse experimentar que, naturalmente, levou alguns indivíduos estudiosos, inclusive um grande educador atual, a estabelecer na adolescência uma espécie de segunda gestação, uma segunda gravidez, em que vai gerar um parto, que agora não é um parto biológico, mas um parto social. Ele está sendo naturalmente gerado para o mundo, preparado para a vida adulta. Daí porque ele experimenta, ele se afirma, ele questiona tudo aquilo que ele aprendeu, para naturalmente experimentar e apresentar alternativas em relação àquilo que ele foi ensinado, aquilo que ele foi ministrado, que ele foi passado, está no ser inconsciente, está em germe. Mesmo que os pais se desesperem, se exaltem, não compreendam aquela situação, está lá e pode vir mais tarde a germinar, a fecundar mais adiante. Mas esse período é profundamente natural, compreensível. Estado de impor determinadas regras, isto é, questionar as regras, questionar os valores até que estão estabelecidos. Por que deve ser assim? Por que tem que ser dessa forma? Porque ele aprende e começa a assimilar outros valores e começa também a tentar aprender ou estudar outros modelos que não sejam aqueles modelos da parentela corporal, da parentela mais próxima da família. Então, todo esse elan, todo esse movimento é muito natural, e o jovem pode ser caracterizado como um indivíduo rico de entusiasmos, de novidades, de vitalidade, que naturalmente gera algumas experiências e algumas situações até insensatas, pelos excessos, porque essas forças, e ele tem muita força, o entusiasmo aliado à força, mas não tem experiência. Por melhor que seja, ou por mais inteligente que ele seja, ele ainda não tem experiência biológica atual, ele não tem ainda a vivência das situações de dissabores que tipificam a maturidade do indivíduo, que muitas vezes gera o amadurecimento do indivíduo, do caráter, e naturalmente ele ainda não passou por aquilo que a gente chama de atritos e de sofrimento, aquilo que convencionalmente nós chamamos de sofrimento, os testemunhos, os grandes desafios. Daí ele não tem ainda esse referencial, essa bagagem. Pode ter um conhecimento, o entusiasmo e a força, mas não tem a experiência da vivência. E é por isso que ele precisa de orientação, ele precisa também de direcionamento. É uma fase de entusiasmo, que poderíamos dizer também uma fase de utopias. Conforme disse Arthur Schopenhauer, o filósofo pessimista alemão, quando da sua obra Utopia,
economia, ele fala de uma região em que as pessoas não precisavam trabalhar, não precisavam se movimentar, pensavam em algo que chegava dos céus. Naturalmente que essa situação se prolongou a ponto de a culminância ser um conflito, uma guerra, porque as pessoas tomadas pelo tédio, pela exaustão dos prazeres, porque tinham todos os prazeres disponíveis ali em sua vivência, ao seu alcance, e naturalmente tombaram mais tarde pela exaustão do tédio e começaram a se entredevorar. Essa é uma colocação, uma metáfora muito importante na vida juvenil. Porque eles têm, os jovens têm, ao seu alcance vários prazeres, o vigor, a disposição, a saúde, de modo geral, e eles podem usufruir dessas experiências, mas tem o risco de tombar pela exaustão do tédio e dos conflitos da personalidade, que por falta de experiência, não possui ainda a visão correta ou total da vida, de que a vida não pode ser apenas uma busca incessante de prazeres. Ele não tem ainda, de maneira geral, a sabedoria de tolerar frustrações, de vivenciar decepções, de viver diante de um desafio moral, de uma calúnia, de uma traição, de uma grande pedrada moral. Daí ele não tem ainda essa estrutura psicológica, não tem essa maturidade. Ele está explorando o mundo e corre risco, naturalmente, da rebeldia, da fuga, repetimos, pelos prazeres excessivos. É a falta do equilíbrio, a moderação e equilíbrio na fase juvenil é um desafio. É algo muito importante, porque ele está em ebulição e naturalmente ele busca, nessa sensibilidade aflorada, as experiências mais variadas. O culto ao corpo em demasia, os esportes que estão aí ao seu alcance, muito válidos, mas lamentavelmente levados ao excesso e preenchido no seu tempo, com esses esportes não sobrando tempo para outras atividades culturais, morais, religiosas, já que ele se fixa em experiências desportistas, repetimos, muito válidas, mas naturalmente que ao excesso leva ao excesso de sensualidade também, ao narcisismo, ao exibicionismo, à competição em relação a funções biológicas que, por mais que ele lute e por mais que ele se esforce, é natural que venha descambar para o declínio, porque estamos em uma matéria e uma estrutura biológica que tende a declinar, queiram ou não. E ele então desenvolve-se em uma filosofia essencialmente estruturada na matéria. Não sabe como se comportar. É muito comum. Ora ele se comporta como criança, ora ele tende a se comportar como um adulto. Ora ele é tratado como criança, ora ele é tratado como adulto. Então ele vive nessa transição. Desde, dizem os especialistas, da sua localização geográfica, porque às vezes as mãos crescem mais do que os pés, os braços se alongam, os pés ainda não, o tórax ainda não acompanhou, e ele se bate nos lugares, ele está manado, ele naturalmente. Tudo isso faz parte dessas experiências que ele vai desenvolvendo, que ele vai naturalmente se apresentando ao mundo. Ele é realista, é o menino que se apaixona facilmente, é a menina que se apaixona por todos os astros de rock music, de MPB. São as fantasias que fazem parte naturalmente dessa área. É o menino que, só para contrariar, vai torcer para o time contrário, rival daquele que o pai torce. E se o pai é maduro psicologicamente, sabe o que eu faço. Se não é, fica infantil igual a ele, porque começa a brigar. Como é possível que você está torcendo para esse time agora, etc. E se o time do pai vai mal, então a coisa fica pior. Porque ele entra assim, num litígio, então se começa a estabelecer, eu vou mandar você para os Estados Unidos para poder saber o que é bom para vir perto, você tem dinheiro. Se não tem, leva para a casa dos seus avós, meu avô, na hora ele soluciona o problema. Então passa lá um tempo na casa dos seus avós para você ver o que é torcer para esse time. Tudo isso são infantilidades que nós não compreendemos, que muitas vezes ele quer chamar a atenção, ele quer se afirmar. Mas
Mas ele não quer necessariamente não pertencer à família, porque ele é sensível, ele quer pertencer aos grupamentos. Mas ele quer também se diferenciar da família como indivíduo, como ser autônomo. Não pensemos que o jovem quer abandonar a família, com algumas exceções. Porque o jovem tem muita fome. O adolescente tem muita fome. Então ele ameaça abandonar, fugir de casa, e a gente fica desesperado. Vá com Deus, ele só vai nesse dia de volta. Porque é natural que é uma fase. Agora, se a mãe entrar nessa chantagem emocional, chora, etc., que nem ameaçada. Todo dia ele vai ameaçar fugir de casa. Então, são fases essenciais que os adultos devem ter em mente para essa busca, porque o adolescente está numa busca de identidade. A sua identidade, ele adota uma filosofia de vida, daqui a pouco ele não adota mais, ele está passando para aquele time, daqui a pouco ele negocia com outro, ele se identifica com a área de pensamento, com a filosofia, daqui a pouco ele já abandona. Ele está experimentando, ele está desenvolvendo seus valores. Ele está conhecendo o mundo à sua volta, além da exploração física que a criança faz com os seus sentidos, o tato, o paladar, o olfato, a audição. Ele agora explora, não necessariamente apenas sensorialmente, mas do ponto de vista emocional e do ponto de vista intelectual. Ele quer compreender, ele quer conhecer as coisas, daí o perigo da droga, porque já que ele quer experimentar as coisas, ele precisa de orientação. Tudo isso, naturalmente, vai compor esse panorama do jovem, desse parto social, desse momento difícil da entrada na vida adulta. Daí a maioria dos especialistas em psiquiatria estabelece de maneira categórica a maioria dos transtornos psiquiátricos. São gerados na entrada da vida adulta, porque é um período muito difícil. Nós temos, por exemplo, o transtorno da esquizofrenia, que é uma psicose das mais graves, a psicose por excelência, normalmente desenvolve-se na entrada da vida adulta. E outros transtornos menos graves, mas que também merecem a nossa atenção, a depressão, o transtorno afetivo bipolar, os transtornos de ansiedade e outros transtornos, a maioria deles, naturalmente aparecem nesse ingresso da vida adulta, nessa fase de transição. Daí porque a nossa busca de entender a sua busca, a busca da sua identidade social. Daí os conflitos do seu inconsciente, alguns mal digeridos na infância, que muitas vezes ele desenvolveu e explodem na adolescência, agora que ele tem condição de naturalmente receber esses clichês, esses arquivos, essas informações que vêm à consciência, agora com o intelecto, então vem de forma a atormentá-lo de natureza emocional. Aqueles conflitos, alguns que ele foi desenvolvendo, ele não entende a infância, que mais tarde interpreta de maneira diferente. É uma situação que ele se sente não amado. Não é que ele não seja amado. Às vezes ele é até amado na infância, mas ele interpreta mais tarde como não sendo amado. E desenvolve complexo de inferioridade, conflito de rejeição e assim por diante, que merece naturalmente a nossa atenção, o nosso empenho, mas tudo isso tem um limite nas áreas das doutrinas comportamentais. Há perguntas que ainda não têm resposta. Por que essa mudança? Se sabe que é uma mudança, mas não se sabe por quê. Por que essas experiências, as doutrinas psíquicas em geral, discutem? Mas coube a ciência espírita resolver essa questão. Allan Kardec, o grande desbravador do mundo moderno, considerado pelo espírito Joana de Ângeles o primeiro terapeuta transpessoal não acadêmico, porque penetrou na psique humana através do laboratório mediúnico, utilizando os médios como cobaia, entre aspas, para devassar o invisível, e utilizando de expressão de Rui Pereira, para penetrar os umbrais da espiritualidade, para colher as informações das vozes espirituais que se comunicavam com ele, maior do que os grandes filósofos do passado, maior do que os grandes homens que contactaram com os espíritos. Porque enquanto Sócrates, por exemplo, conversava com seu demônio, seu daimon, o seu anjo da guarda, Allan Kardec conversou com uma coletividade, não ficando restrito à opinião de um espírito apenas, para elaborar o livro dos espíritos. E ele não deixou de considerar a questão da adolescência,
quando no item 385, ele faz uma pergunta categórica que seria uma espécie de síntese de psicologia do desenvolvimento do futuro. Quando ele interroga as vozes angélicas, o que acontece ao indivíduo quando ele naturalmente sai da infância e entra na adolescência e radicalmente muda o seu comportamento? E as vozes angelicais dão-lhe uma resposta que é um verdadeiro tratado de psicologia do futuro, em que os espíritos dizem que o espírito reencarna e na infância as suas tendências, os seus vícios e virtudes estão bloqueados pelo cérebro que ainda não está totalmente desenvolvido. Daí Jesus estabelecer puros à semelhança de criança. Bem-aventurado aqueles que se fazem à semelhança de crianças. Isso é a inocência infantil, porque os seus conflitos do passado, as suas tendências, estão ainda bloqueados pelo cérebro em desenvolvimento e o espírito mergulhando naquela matéria. E ao chegar na adolescência, não é que o espírito muda de conduta, dizem as entidades, é que ele agora retoma o seu patrimônio que estava bloqueado, as suas tendências que estavam armazenadas no seu inconsciente, diríamos em linguagem atual, e que assomam agora a consciência, chamando a atenção, os conflitos, as suas tendências, tanto quanto as suas virtudes, a sintonia com as entidades espirituais que são adversárias suas do seu passado, inimigos do passado, que agora encontram-no no corpo físico, na época da puberdade, aumentando os seus conflitos, assomando, dando-lhe mais instabilidade emocional, na irritabilidade, no variar claro e escuro que seria uma mediunidade rudimentar, com sintomas da mediunidade e assim por diante. São, portanto, experiências que o espírito traz. E dizem as vozes espirituais ainda nessa questão. Daí porque cabe uma responsabilidade muito grande aos pais, principalmente aos pais povos responsáveis. Porque na infância, pela educação, nós podemos amenizar esse conflito mais tarde, essa mudança de comportamento. Porquanto, quanto melhor e mais saudável seja a educação da infância, proporcionalmente invertida será a problemática na adolescência. Quase sempre a adolescência será melhor em relação a uma educação bem trabalhada na infância. Porque quando vierem os conflitos, vierem as tendências, o indivíduo já tem, na sua estrutura psicológica, outros hábitos, outros conceitos, outras experiências que estão registradas, que se sobrepõem e conseguem, às vezes, domar, ou pelo menos lhe dão forças e ferramentas para domar e para superar as más inclinações, como diz Allan Kardec, que vem do nosso passado. Daí porque a excelência da educação, mesmo da adolescência, daí a excelência dos modelos que o jovem precisa, em que os pais devem ser modelos, modelos de conduta e não apenas de falar, de orientar, em que os exemplos devem ser saudáveis. É claro que não estamos falando aqui de uma conduta perfeita, porque todos nós temos o nosso lado humano, mas a postura de querer acertar, e mesmo no erro chamar, olha, eu percebi com você, não deveria ter tratado você dessa forma, me desculpe, mas é porque você me pintou tanto também, que eu acabei extrapolando aqui do meu lado, o que não quer dizer que eu estou concordando com o seu erro. É uma puta postura, tem gente que tem medo, porque diz que vai perder a autoridade, pelo contrário, vai ganhar, porque você está ensinando pela conduta do jovem para mim pedir desculpas, a também reconhecer quando está errado. E ele copia e assimila, mesmo que inconscientemente absorve os exemplos no meio familiar. Que é notável a doutrina espírita, que estuda essa questão. O Espiritismo vem dizer que a juventude é uma experiência importantíssima, em que a partir da nossa semeadura, se nós pudermos enfrentar os desafios da juventude, superá-los, semear o bem, teremos uma idade adulta e mais tarde uma velhice, em forma de paz, sem conflitos, sem consciência de culpa, sem remorsos, sem tormentas que podem ser evitados. Depois que passa essa fase em que nós somos convidados aos excessos de toda parte. A doutrina espírita, portanto, tem aquilo que as ciências acadêmicas às vezes não possuem. O próprio André Luiz, missionário da Luz, traz a informação que na glândula pineal encontra-se a função, que na época, década de 40, quando ele psicografou essa mensagem, a glândula pineal para a ciência médica não tinha nenhuma importância.
não tinha nenhum tipo de função, era chamado órgão vestigial da evolução e nada mais. E André Luiz fala que a glândula pineal é a veladora da sexualidade, isso é, adormece e trabalha os fenômenos sexuais na infância, para que quando na adolescência, perdendo essa função de velar o sexo, ela assume uma segunda função, função que ele chama da glândula da vida mental. Daí porque a puberdade, a sexualidade e, ao mesmo tempo, aqueles que têm uma sensibilidade aflorada, os fenômenos mediúnicos, as sintonias com espíritos, a sensação de presença, essas ocorrências que desabrocham quase sempre na puberdade, tem que fazer parte da estruturação do ser. Daí porque a nossa proposta dentro da doutrina espírita é de uma educação correta. Na infância nós impomos que a criança não tem problema de discernimento. À medida que o indivíduo vai crescendo, nós não temos impor. Porque a gente vai chegar para o adolescente e vai dizer: você não faz! E ele está certo. Mas como a gente vai ficar com ele 24 horas por dia, né? A gente não tem dinheiro para contratar DTX, então o que ele vai fazer? A gente não vai ficar sabendo. Então é necessário agora dar responsabilidade. Olha, é isso, é aquilo. Eu tenho experiência. Se você quiser viver, ele tem que fazer sua experiência. Às vezes ele vai optar por viver a própria experiência. E nós temos que aceitar, temos que dar o direito. Nós orientamos, dizemos, mas a consequência vai ser dessa forma. Eu vou sofrer, sem dúvida, mas quem vai arcar com as consequências será você. Então tudo isso tem a ver com essa maturidade no diálogo, na franqueza, no limite, nas regras saudáveis, nem se vê, mas regras, tem que haver regras. Se nós estamos no mundo, diz a doutrina espírita, onde há a lei de causa e efeito, se nós fizermos algo errado, passamos a sofrer a consequência. Então, da mesma forma, nós devemos ter regras em casa, que seria uma espécie de desdobramento da lei de causa e efeito. Ele sabe que se comportar de maneira equilibrada, ele tem consequências positivas para ele. E se ele agir de maneira desordenada, ele também tem consequências. Porque assim na lei, no sistema judiciário, é assim na lei universal, que a doutrina espírita explica, que o nosso lar deve também ter uma lei, ter regras. Quer naturalmente ser desordida, ele tem que responder, tem que assumir, para que, de um lado, se nós sufocarmos demais, será um jovem que muitas vezes se torna rebelde, se torna agressivo, mas se nós liberarmos demais, naturalmente ele vai também emancipar-se e vai dar vazão a todas as suas rebeldias. Se nós sufocarmos e viver por ele, respirar por ele, sem deixar que ele também tenha sua opinião, que ele desenvolva os seus valores, ele se torna aquilo que vulgarmente se chama um jovem amamanizado. Então nós vimos, por exemplo, um jovem de 16 anos que parece que tem 9. E mais tarde vamos se tornar adultos infantilizados. Porque nós sufocamos também a capacidade dele de pensar. Nós devemos fomentar que ele pense pela cabeça dele. E nós vamos orientando, direção. Não vamos implicar também com o jovem, porque o jovem está banado. Então, se a gente ficar explicando toda hora qualquer coisa, é o copo que ele deixou na mesa, e a gente vai implicar, a gente vai se tornar uma megera. A não megera, o pai é uma desgraça. Então, é claro que a gente não pode ceder nas coisas essenciais. Jovem e banho parece que são coisas que não combinam, mas não pode ceder. Dois, três banhos, às vezes você passa três banhos, três dias sem tomar banho, só para ir para os pais. Então, não pode ceder. Não quero ir para a escola, não, aí a gente pode ceder. Mas se ele desarrumou a cama, se a gente vai ajustando, vai cedendo de um lado para ganhar de outro e vai naturalmente orientando, para que ele possa ter responsabilidades. Nem ser negligente a ponto de não ver também esses detalhes, porque esses detalhes são importantes também. Nem ser intransigente a ponto de ser ditador. Com amor, com ternura, nós vamos ensinando, agora não cedemos nos pontos essenciais. Não sei, porque também se a gente for cedendo, o jovem vai subvertendo tudo. E daqui a pouco ele vai para a escola, daqui a pouco ele está mandando os pais, então ele tem que ter o respeito à hierarquia. Nós, portanto, não vamos implicar com tudo, mas vamos orientá-lo. Então ele deixou o copo uma vez, duas vezes, nós vamos cedendo. Uma hora a gente vai ensinando. Uma hora a gente vai, peraí, o mundo agora, volte para pegar, e aí eu abro. Então a gente nem ensina ele a ir lá para pegar, nem também releva, porque fica reclamando. É muito comum isso. Nós nem fazemos o que ele, porque ele não sabe, já que ele não sabe, e porque está reclamando. Então,
me permitindo que ele aprenda de maneira diferente. Tudo isso tem a ver com essas experiências. Nós contamos já aqui que certa vez estivemos em uma casa de confrades espíritas em que os cinco filhos tinham nome de espírito de vulgo conhecido. Então era ótimo que eu via, por exemplo, Allan Kardec dando soco na irmã Sheila, Emmanuel xingando Bezerra de Menezes, era maravilha. Mas todo mundo com nome de espírito de sol. Então não vale, né? É o suficiente colocar nome de espírito evoluído para que os nossos filhos sejam evoluídos. É necessário, portanto, ter uma outra conduta. Os pais não são apenas amigos, podem ser amigos, e se forem amigos, melhor. Mas são pais, não podem sair da pessoa. Porque tem pais que ficam com medo, que querem competir. Então a filha que está tendo segredo com a amiga, quer competir, fica com o filho que está dando atenção, eu não sei o que eles estão conversando, etc. E fica. E os filhos, às vezes, fazem chantagem em relação a isso? Não. E aí os pais estão competindo com os amigos dos filhos para agradar os filhos, porque os amigos agradam, eles querem agradar também, e aí acabam naturalmente perturbando a educação. Porque amigos eles vão ter de montão, mas pais só esses. Então, essa é uma oportunidade. A educação moral promovida pelo doutrina espírita é diferente. Porque a educação no mundo é fomentar o aprendizado, as capacidades, as habilidades técnicas, para que a pessoa possa ganhar muito dinheiro no futuro, para que a pessoa possa ser um bom profissional, para que a pessoa seja realizada profissionalmente, bem sucedida, para que a pessoa possa naturalmente ter conforto material expandido. Mas a educação espírita não para aí. Uma educação baseada também para que a pessoa possa ser feliz, possa ser autorrealizada, possa viver em plenitude. Qual é a educação, sendo a educação da doutrina espírita, que prepara a nossa filha diante de uma traição, para que ela não perca a sua paz? Qual é a educação que prepara o filho diante de uma agressão moral, de uma calúnia, ele possa reagir de maneira positiva, sem devolver o mal com o mal e permanecer em paz? Só a educação que o Espiritismo recomenda, que é preparar o indivíduo para ser moralmente saudável, que a educação do mundo chegou a apanhar em casa, apanha mais. Então é essa a educação que nós temos, a filosofia do mundo, mas a educação espírita vai dizer, é claro que você tem que se proteger, se precatar, mas não devolva mal com mal, porque aquele que é agride é infeliz, e nós vamos resolver de outra forma. Então é essa a proposta da doutrina espírita para todos os jovens. Eu me lembro de um evangelista, que é homem, matado aos 16 anos, bebeu das águas do Evangelho e seguiu Jesus, que mais tarde vai ter a visão do Apocalipse e escrever em transe espiritual. João Maria Martins, o futuro evangelista Martins, que era filho de Maria de Jerusalém, essa mulher rica de Jerusalém, viúva, que mais tarde, depois da morte de Jesus, abriu as portas da própria casa para que os cristãos pudessem se reunir. E mais tarde, quando a igreja cristã primitiva já estava estabelecida, ali mesmo em Jerusalém, ela pôde acompanhar a saga de Pedro, seu amigo, o apóstolo, e de um filho, e queria encaminhar o filho a Jesus, chamado João Maria Marcos, e dar o filho a Pedro, encaminhar o filho a Pedro, para que Pedro pudesse conviver com João Maria Marcos e encaminhá-lo para o Evangelho. E mais tarde, João Maria Marcos conheceu outro jovem, o apóstolo Paulo, viaja com Paulo, mas não aguenta as disciplinas de Paulo e pede para voltar a Jerusalém. E Paulo disse a ele, eu consigo, eu aceito que você volte. Ele era um rapazinho de 14, 15 anos na época. Volta, Marcos. Mas não te esqueça que Jesus te impressa pelo aprimoramento moral do indivíduo. E ele nunca mais vai esquecer. Volta, mas tarde escreve o Evangelho de Marcos, ouvindo as narrativas de Pedro, que era quase analfabeto. Que é jovem, Joana d'Arc, que preservou o idioma francês, defendendo a França da Grande Guerra, que a sua época estava ali às portas, e ela, ouvindo as vozes espirituais de São Miguel, de Santa Catarina, de Santo Agostinho, vai naturalmente defender a latinidade, aquele idioma, para que essas mesmas vozes que ela ouvira, mais tarde pudessem trazer, pelo idioma francês, a doutrina espírita através de Allan Kardec. Com 14 anos de idade, já havia tinha esses vislumbres de natureza mediúnica, de natureza espiritual. Paulo escreve um discípulo seu, o jovem Timóteo, em uma carta dizendo a famosa epístola a Timóteo. Timóteo, meu filho, já estava em idade avançada a ele. Deus abençoe a sua juventude e preserve você
das tentações da mocidade. Era, portanto, uma carta cheia de carinho, cheia de ternura, e os médios que a Lucardia usou, as meninas Bogan, a senhorita Carlotin, a senhora Hermance do Fogo, e outros médios de 14, 12, 15 anos, entre eles, uma notável média, a senhora Ruth Celine Jafé, que recebeu as mensagens do Espírito de Verdade para ampliar, depois da publicação da primeira edição do Livro dos Espíritos, a codificação, que ela assessorou Allan Kardec, e mais tarde, no entanto, faz algumas declarações, porque jovem, ainda inexperiente, faz algumas declarações imaturas em relação ao próprio codificador, porque queria ter um certo destaque, o jovem muitas vezes que ele está, e se magoava porque Allan Kardec escondeu e não divulgou o nome dos velhos, primeiro, para não perturbar essas meninas, que mais tarde seriam mães de família, porque a perseguição aos espíritas era inclemente na época, para que a perseguição recaísse sobre ele, e segundo, por uma questão de direitos autorais, para que mais tarde não houvesse nenhum processo judicial. Então ele, naturalmente, ocultou esses nomes, e ela, mais tarde, diante de Alexander Aksakov, o grande cientista do espiritismo, vai se fechar. Porque na época havia os médiuns experimentais, os profissionais. Era comum na época as pessoas darem transe e cobrarem financeiramente. Mas Allan Kardec, a partir do Livro dos Médiuns, fala da mediunidade gratuita. E agora ela trouxe uma extraordinária médium, uma missionária, vai tecer alguns comentários lamentáveis porque era jovem, lamentável, não tinha experiência a respeito do codificador. Dizem as tradições do mundo espiritual que essa senhorita reencarnou no século XX mais tarde, como um extraordinário médium, que vai sensibilizar inclusive o século XX, pelo seu desprendimento, pela sua abnegação, pela sua nobreza, sensibilizando o mundo inteiro pela sua notável psicografia, agora sim, de maneira gratuita, de maneira desprendida, graças às experiências que teve com o codificador. E por fim, meus amigos, gostaria de citar os fenômenos obsessivos na área da juventude. Quantas instabilidades! E às vezes também tem por detrás espíritos agressivos que querem às vezes perturbar o lar, querem atormentar a nossa família, o nosso lar, de maneira a causar um conflito, um litígio. Me permitam, para concluir, narrar algumas experiências que passei e que já contei aqui. Quando abracei a doutrina espírita, aos 14 para 15 anos, me descobri, uma obra de Allan Kardec, fazendo um livro de estudo, vindo de uma outra religião que via pecado em tudo, no auge da juventude, muitas vezes não consegui entender os fenômenos naturais da juventude. E naturalmente tive na luz do Espírito uma visão cósmica da nossa vida na Terra, da nossa função no mundo, direcionando as forças da juventude até onde meus limites, meus defeitos, as minhas imperfeições permitiram, na atividade na casa espírita, na atividade que exigiu às vezes força, disposição, as atividades braçais, ao mesmo tempo que estudava paralelamente em casa e nos grupos de estudo, para mais tarde, também na juventude espírita, dar a minha colaboração, mesmo parca, mesmo ínfima. Mas lembro que minha mãe falava que, desde criança, possuía fenômenos atormentantes que ela, católica, não conseguia explicar. Fenômenos de pesadelos, de inquietações. Eu, às vezes, dizia, não me lembro de nada, mas eu dizia para ela que havia um ser, um amigo do meu tamanho, da minha idade, me pedindo para me jogar da janela do apartamento de morados, porque ia me segurar e nós dois íamos voar. O pensamento mágico da criança. E eu não me lembro de absolutamente nada. Conta-se que era uma criança quieta e que tinha esses fenômenos periodicamente, essas sensações de medo, que mais tarde parecem ter sido bloqueadas porque não tinha a mais mínima lembrança, a mais mínima memória. Mas, mais adiante, quando ingressei na doutrina espírita, acontecimentos muito peculiares começaram a acontecer. Era um incidente acolá, que eu não entendia. Em algumas situações, coisas vexatórias, quando eu comecei a fazer palestra, indo para cá e para lá, frequentando uma casa irmã dessa, o Centro Espírita André Luiz, no centro da cidade, às vezes descia na estação da Lapa de ônibus,
E era agredido por uma senhora que vivia na rua, que dormia na rua, fazendo ponto de ônibus, ela estava dormindo ali. Quando ele descia, ela acordava e falava, vem de fome! E me dizia cada coisa, eu ficava com vontade de devolver também, né? Tinha uma vontade assim, mas eu me lembrava, porque era uma palestra nessa hora, me salvava. Se eu disser algumas coisas que me vêm na cabeça, algumas coisas bem cristãs assim para ela, como é que eu vou ter cara de subir na tribuna depois para falar? Então aquilo me segurava, porque vontade eu tinha. Vinha naturalmente um impulso, e naturalmente aquilo ia, algumas coisas me magoavam, inexperiente que era. Em 2002, viajei para o interior de Pernambuco, para Arco Verde, fiz algumas palestras em Recife, no Centro Espírita Missionário da Luz, em Minas. Mais tarde viajei para o 25 quilômetro, que é 5 horas de Recife, fiz um seminário lá. E um amigo nosso, querido até hoje, em uma reunião nessa cidade, foi tomado de um estupor e foi para cima de mim para me agredir. Estávamos comentando uma passagem a respeito do Evangelho, e os seus olhos injetados e foi para cima de mim. E havia uma escada que dava para um outro andar na casa onde estávamos hospedados, e me deu a sensação de me empurrar aqui. E eu fui saindo, segurei ele, pulando, comecei a balançar ele pulando. Ele pareceu despertar de uma espécie de transe e começou a chorar. E disse, uma raiva subia de você desde o começo da viagem. Coisas aconteciam e eu não conseguia compreender. Só alguns anos depois. Eu já tinha mais ou menos 25, 26 anos. Portanto, há 2 dias atrás. Em uma sessão mediúnica, no subúrbio da cidade. Uma entidade espiritual através do médium, só um único se manifestou. Nada disso havia contado para ninguém, nem publicamente, nem para ninguém pessoalmente. E uma entidade se manifestou através desse médium e começou a relatar todos esses acontecimentos. Você se lembra de tal? Você se lembra da reunião de Alto Grande, em Pernambuco? Era eu. Eu queria destruir você. Eu queria fazer. E começou a contar o porquê daquela situação. Disse, eu quero destruí-lo agora. Porque você está naturalmente ensaiando colocar os braços para fora da manga. E o jovem espécie de planta ainda tenra, verde, crescendo. E é mais fácil cortar a planta logo, porque ele se naturalmente se estruturar e virar uma árvore. Porque quando vira uma árvore é muito mais difícil. Mesmo que peguemos um serrote, que peguemos um trator para passar, a árvore já está dando frutos. E a comunidade que se beneficia dos seus frutos impede que a árvore seja destruída. E por isso veio investimento, porque tu me fizeste muito mal. Tu me falou o fenômeno que aconteceu há mais de 500 anos, em uma ocorrência da Idade Média, em uma situação que eu, segundo ele, prejudiquei. E que naturalmente ia começar a conversar e conseguir compreender os fenômenos espirituais a partir dali. As nossas ocorrências, alguns incidentes que acontecem, nem tudo é espiritual, mas alguns que acontecem. Que com a compreensão do Espiritismo nós percebemos de mil maneiras de Allan Kardec as provas e a presença do mundo espiritual ao nosso redor. Daí porque, meus amigos, a juventude é um momento especial. Se pudesse dizer apenas uma coisa para os jovens, para finalizar, eu diria, como diz uma grande jornalista americana, Ruth Stout, quando na casa da experiência do jovem, ele está se desenvolvendo porque existem sempre duas janelas. A janela da tristeza e a janela da felicidade. O jovem muitas vezes fica deslumbrado na janela da felicidade. E se embriaga de tal forma que se aliena. E se excede. É necessário que ele nem vá para a janela da tristeza, para não ficar ali. Que ele fique na janela da felicidade, da alegria. Mas que não esqueça que atrás dele há outra janela de pessoas que estão necessitadas. Que estão sofrendo. Que são necessitados do seu apoio, do seu carinho, e que ele próprio pode de vez em quando passar pelos fenômenos da tristeza, que são naturais, que são psicologicamente saudáveis, que são normais. Então, de tudo isso, pensemos, reflitamos para que a nossa juventude e os nossos filhos jovens possam ter uma vida saudável, moral e espiritualmente. Muito obrigado.